coming back for his church. The Bible says in Matthew chapter 24, verse 42, "Watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming." I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month, or he might come next week, or he could even come... Olá pessoal, boa tarde, sejam bem-vindos a mais um vídeo, saudações a vocês. Hoje é 25 de abril de 2020 e estamos às 12 horas e 26 minutos do horário local. Vamos ver a distância que Nibiru está da Terra hoje. Aqui está o Nibiru, Júpiter, Sol, Terra. Vamos ver aqui. O Nibiru está a uma distância da Terra hoje de 5,12 unidades astronômicas. O Nibiru está a uma distância do Sol de 5,22 unidades astronômicas. Vamos ver a distância que Nibiru está da Terra em quilômetros. 5,12. 5,12 vezes 150. O Nibiru está a uma distância da Terra de 768 milhões de quilômetros. Bom pessoal, vamos ver por esse ângulo aqui a maior aproximação de Nibiru com a Terra. E vou adiantar os dias aqui. Aqui está o Nibiru se aproximando. A partir de agora, pessoal, eu vou aproximar ele manualmente. Deixa eu ir passando os dias aqui manual. Aqui está ele. Aqui está o Sol, Nibiru e a Terra. Como vocês podem ver, a Terra vai ficar dentro da cauda do Nibiru. Aqui está no dia 27 de abril de 2021. Vou adiantar os dias. Se essa simulação aqui estiver correta, pessoal, o Nibiru vai passar bem pertinho da Terra. Ou seja, vai ser um caos. Possivelmente poucas pessoas vão sobreviver, se essa simulação aqui estiver correta. Vamos ver a hora que Nibiru vai estar se pondo hoje. Vamos ver aqui onde está o Nibiru. Aqui está ele, pessoal. Ele já está se pondo às 12 horas e 32 minutos. Aqui está o Sol. Às 12h40 ele já está se pondo. Aqui está. Vamos ver a hora que ele está nascendo lá no leste.
Aqui está, pessoal, às 23 horas e 40 minutos, o Nibiru já está nascendo. Aqui no leste, ele já está nascendo bem mais cedo. Vou adiantar um pouco aqui. Às 2h40 da madrugada, ele já está bem alto no céu. Como sempre, o Saturno é um ponto de referência. Aqui está ele na constelação de Capricórnio.